Já pensou você conseguir ouvir uma ou várias rádios aí da sua preferência via terminal, né, emuladores em terminal ou lá no terminal mesmo, lá pelo CTY? É possível, tá? A gente tem bastante ferramentas aí, né, que são software livres, disponíveis, tá? Só que, por que a gente vai usar uma ferramenta dessa? A gente pode fazer um hackzinho bem simples, com alguns... Com um pouquinho de codagem, né? A gente coda um pouquinho, a gente já consegue fazer um hackzinho bem simples. Então é isso que eu vou mostrar para vocês. Então, com um pouco de array associativa, um loopzinho select e o ffplay, a gente consegue fazer isso. O ffplay, antes de começar, quero falar para você, ele é um módulo disponível lá no ffmpeg. Por padrão, ele não vem habilitado na compilação, né? Então, normalmente, as distribuições Linux, que tem o pacote ffmpeg, não disponibilizam esse módulo ativo. Então, se você for compilar, você tem que ativar com a opção Enable FFPlay, tá? Aí eu não sei, aí, talvez se você está usando Debian ou outra distribuição de derivada, talvez esteja ativo, tá? Se não tiver, você pode usar um outro tipo de player, aí, como o mPlayer, que ele executa via linha de comando, VLC também, tem ou vários outros, tá? Você pode usar o que você quiser, beleza? Isso aqui é só uma dica rápida para você. Vamos lá para o terminal, que é o que a gente brinca melhor, né? Então vamos lá. Ok, então antes de tudo, eu vou já criar um script aqui, né, cara? Vou botar radio, o nome aqui do meu script, tá? Chamar um interpretador aqui, botar sr binenvbash e já é. Primeiro passo, a gente precisa declarar aqui, como a gente vai usar uma array associativa, a gente precisa declarar. A array associativa está presente no bash na versão 4x+, tá? Então versão 4 maior, né? Maior que 4 tem que ser. Versões anteriores do bash não tinha disponível essas arrays, essas listas, né, associativas, tá? Uma coisa importante também, um ponto bem importante aqui, é que essas arrays associativas não são exclusividade do bash, é lá do Corn Shell, tá? Então o bash aí puxou, deu uma mamada aí do lado do Corn Shell. Bom, vamos botar um declare aqui, menos A maiúsculo, e o nome aí da array associativa, né? A gente vai botar aqui string, tá? Vamos botar como string mesmo. Eu não vou comentar nada aqui, tá? Isso aqui é só um hackzinho para você ver como funciona. Já vou botar aqui string, então, para minha array associativa, abrir colchetes. Colchetes não, parênteses, né? Tá. E vamos começar a brincar aqui, tá? Primeiro, colchetes aqui. Eu vou botar o nome da rádio. Então, vou botar Jovem Pan aqui. Eu tenho um IP aqui, tá? Recebe e vou botar aqui, vai ser o IP. Aqui eu tenho uma outra rádio, que é o 5150 Rock. Opa, 5150 Rock. 5150 Rock. Agora sim. Recebe o IP, tá? Então, por que vai ter o nome da rádio e o IP dela? O IP, a gente já sabe que ela vai estar presente aqui, né, vai estar associada à Jovem Pan. Ela vai ser aonde vai fazer a mágica, né, para tocar ali o IP dessa web rádio. E o nome aqui é para a gente fazer um negocinho bem legal, que é o Window Title, que está presente lá no FFPlay, que ele vai mostrar o que está sendo tocado. A gente vai fazer um negócio bem elaboradinho, né, bem um pouquinho elaborado. Eu tenho aqui uma lista, aqui ó, duas na verdade, né, que eu selecionei aqui para mostrar para vocês, que é a Jovem Pan e a 5150 Rock, que é o IP, tá? Eu vou colar aqui, né, que eu vou precisar, e vou pegar aqui também dessa 51 Rock aqui, mano. Vou botar para cá e já jogamos para cima e tá tudo certo, tá? Então a gente precisa basicamente disso. Deixa eu botar para cima para não ocupar tanto espaço. Então é aqui que é onde acontece a lista. Você pode adicionar a lista quantas rádios você quiser, tá? Aqui só vai ser duas para demonstração. Seguido disso, a gente vai criar um loop. A gente poderia fazer um menu bem simples, né, para mostrar na tela, mas a solução que eu obtive era: vamos criar um loop select para ficar mais simples possível. Então select, ele cria loop, para quem não sabe, ele é um loop que cria um menu, tá? Select radio, que vai ser o nome da minha variável, in, e vou chamar a minha array associativa string, tá? String. Para dar certo aqui, eu preciso pegar, como é uma associativa, preciso pegar ambas as chaves, tá? Então eu vou botar aqui um sinal de exclamação na frente. Então fica ali sinal de exclamação e a chamada da array associativa, que é string. Do, tá? E done aqui fechado. 1, 2, 3, 4. Bom, eu vou criar duas variáveis aqui também, que é para pegar o título e o IP que eu vou precisar. O título é para mostrar para vocês na tela, né, o que está sendo tocado, tá?
e para usar também o título ali da janela para quem usa aí um gerenciador gráfico, né? É, não sendo I3ABM, I3ABM não mostra. Então vou botar aqui título, vou botar em português mesmo, IP, tá? Ou title, né? Vou botar title aqui para ficar mais English, tá? Title IP, né? Vamos botar assim. Recebe duas variáveis simples, tá? No title aqui, eu vou pegar a variável radio mesmo, né? Que ele vai puxar daqui. Então, ele vai fazer a interação, vai jogar aqui para a variável radio, e aqui eu estou pegando essa variável, que vai ser o primeiro nome, que vai ser Jovem Pan ou 5150 Rock, tá? No IP, eu já vou ter que fazer uma coisa diferente. Eu vou pegar lá a array associativa do string, para conseguir pegar o IP. Então, string, abro colchetes aqui e vou pegar radio, né? Porque ela vai expandir e já vai saber o que fazer aqui. Tipo assim, ó, vai vir Jovem Pan aqui, então ele já sabe que vai ter que pegar o IP, tá? É, vamos botar radio aqui, ok? Vamos dar um eco aqui só pra gente ver como tá ficando. Meu IP, vou botar IP aqui. É meu título, tá? Eu vou botar title aqui, beleza? Vamos dar um chmod mais x para dar permissão. .barra radio, ok, dois Jovem Pan, meu IP é tal e meu título é Jovem Pan, certinho, então até aí tá legal, tá, opa, até aí tá bacana, ok, a gente vai usar agora o FF, ó, bem simples, ó, aqui tá feito basicamente o programa, vou botar aqui o FFPlay, que é esse módulo lá do FFmpeg, pegando aqui o window title, tá, então traço window underline title, que vai pegar o título, né? Então eu vou pegar title aqui, que ele vai exibir o título do que está sendo tocado. E isso se tiver o gráfico dele, tá, galera? Se não tiver, aí não tem como exibir, mas eu vou só mostrar dessas duas formas. E vamos pôr aqui também o IP. Só isso, tá? Vamos dar permissão. Jovem Pan. Tá tocando. Bem legal, né? Legal, né? Só que ele tem essas saídas aqui, tá? Ele tem essas saídas aqui, que é a saída na tela aqui para mostrar o que está acontecendo. Posso dar um backspace, ele tem vários tipos aqui de... Opa! Ele tem vários tipos aqui de funcionalidade, o FFPlay, para travar e tal, né? Aqui deixa eu pausar aqui e ele abriu esse gráfico. Então se você quiser usar lá no terminal mesmo, lá no TTY, você não vai poder ter esse gráfico, tá? Ele tem uma opção de desabilitar. Se eu desabilitar, não posso ter o window title aqui, então tem tudo isso, né? Então eu vou tirar fora o que eu quero desabilitar. Então eu vou tirar o window title e vou botar, deixa eu dar uma man aqui, FFPlay, tá? É, bom, graphic eu vou botar aqui, que eu não lembro a opção muito bem. Aqui, ó, disable graphic display, no DISP, tá? Então não, sem display. Eu vou usar essa opção aqui, no DISP, traço, no DISP. E vou redirecionar ambas saídas para barra dev e barra null, tá? Bom, uma coisa muito importante também. Gerson, por que tu não usa a opção kit lá do FFPlay? Porque não é tão portável, né? É, tem, tipo assim, pegar um FFmpeg mais velho, talvez o FFPlay, que é um módulo do FFmpeg, um módulo, é um dos módulos, ele talvez não tenha disponível esse kit, tá? Então eu prefiro sempre redirecionar a saída, que é mais portável. Apesar que a gente está usando a array associativa, então já não é tão portável assim, né? Bom, vamos dar uma olhada aqui. Radio 2. Ó. Tocando. E sem gráfico aí pra gente, tá? Agora tá perfeito. Perfeito lá pro terminalzão. Perfect, man. Perfect. Bom, vamos fazer agora uma brincadeira. A gente tem uma variável PS3 aqui. É, vocês viram aqui que tem esse cara aqui, ó, né? Ele parece esse pra seleção. Ele parece esse cara aqui, esses dois caracteres, né? O jogo da velha e o interrogação, tá? Nessa variável PS3 ali, eu tenho vídeos aqui, eu acho, sobre o Select, tá? Esse PS3 tá disponível aí pro Select, né? Pro Select. Então eu posso botar uma frase. É, bom, eu vou usar aqui dólar e aspas simples para conseguir quebrar uma linha, né? Barra invertida. E vou pôr aqui, selecione... Deixa eu botar mais aqui. Selecione uma rádio. Tá? Vou botar assim. Vamos testar lá. Ó, já está aparecendo aqui. Muito legal. E vou fazer mais uma coisinha aqui para terminar. Tá? Eu vou botar antes do FFPlay um eco. Pode ser colorido. Tá? É, bom, vou botar colorido aqui para mostrar para vocês.
barra 033, colchês 31.1m, que é em vermelho. É, vou botar aqui o que está sendo executado, tá? Você está ouvindo. Vou botar aqui title. E vou botar entre parênteses aqui, Ctrl mais C para pausar, tá? Ou para sair, né? Aí ele sai. Bom, dá para trocar isso aí, dá para atrapar, fazer um monte de coisa para a gente não precisar usar o Ctrl C. Pode usar ou qualquer outra tecla. Mas isso aqui é um hackzinho. Você pode melhorar da forma que você quiser, tá? E vou fechar aqui essa cor. 31, opa, 0, colchetes M aqui, tá? Fechei a cor ali. Ok, vamos dar mais uma olhada aqui. Radio 2, Jovem Pan. Opa, você está ouvindo, Jovem Pan. Legal, tá tocando aqui. Legal, né? Bacana. Ctrl-C, ele já voltou aqui para selecionar uma rádio. Um aqui, esse é uma outra rádiozinha, que é a 5150 Rock. Legal, tocando rockzinho maroto. Bacana, né? Bem legal. E tá feito o nosso hackzinho aí de rádios, né? De web rádios. Você pode adicionar o que você quiser, tá, galera? O que você quiser, você pode adicionar aqui. Então é fácil. Ah, eu quero adicionar o PPP rádio. Então vem aqui, dou um só cair para baixo. Abro aqui o colchetes, né? Entre aspas duplas ou aspas simples também. Vou botar aqui PPP Radio, por exemplo, tá? Então PPP Radio recebe, que é como é uma array associativa, recebe o IP. IP aqui, tá? Só isso. Salvei. Quando eu vim para cá, ele já vai estar disponível no menu. Apertar 1 aqui não vai dar certo, que é o FFPLY vai falhar. É óbvio que eu teria que ter aqui uma verificação se ele falhar, tá? O FFPLY com certeza deve ter aí um status saído. Então vou botar o if aqui. Se falhar, vou botar aqui ten, vamos ver se vai funcionar. Eu não verifiquei isso aqui, se tem o status saído, mas deve ter. Não existe ou rádio, ou deixa eu ver aqui, eu vou botar title aqui, né? Está indisponível, tá? Vou botar um sleep aqui. Sleep de 2 segundos aqui mesmo. E dou um continue, né? Aí ele vai pegar e retorna lá pro loop, tá? Vamos ver aqui, PPP. Opa, ele não, ó. Então não tem status saída, né? Ele não caiu, tá vendo? Ó. O FFPLY não caiu. Ele tem status saída, deve ter, só que deve ser só zero, eu acho, talvez. Vamos botar qualquer radio aqui pra ver. Vamos ver aqui. Ó. Então ele falhou, vocês viram que ele falhou. Só que o status saída foi zero. Então, ou seja, ele sempre vai dar como deu tudo certo, né? Status saída zero porque foi tudo certo, tudo bem executado. Então a gente pode descartar isso aqui, tá? É como se fosse lá o APT, né? O APT lá do Debian, o nosso próprio Slack PKG, que está presente aqui no Slack, não tem um status de saída definido. É sempre zero, tá? Pelo menos em algumas coisas que eu dei uma verificada. Eu não verifiquei tudo, mas a maioria da saída do Slack PKG é zero, pelo que eu me lembro. Bom, é isso, galera. Esse é a nossa brincadeira, o nosso hackzinho. Se você quer mais hackzinho simples assim, manda aí no comentário, tá? Se você tem uma solução melhor, que com certeza vai ter, porque isso aqui foi só uma brincadeira, né? Um hackzinho bem simples. Manda aí na descrição pra gente, pra ajudar os outros amiguinhos, tá? Abraço, galera. Não esqueça também de se inscrever no meu canal, dar um like e dos meus cursos, né? Que eu tenho curso de programação em Shell, de Slack e outros cursos disponíveis no site slackjeff.com.br, aí na descrição. Esse último vídeo está bem massa. Beleza? Vamos tocar uma raid aqui para nós sair fora. Abração a todo mundo. E o Jeff foi embora, né? Foi embora. Ah, sonzeira, mano.